6, eu ainda confio e acredito e conto com o sucesso do trabalho de vocês para salvar o nosso segmento. Obrigado. Sucesso do trabalho de vocês para salvar o nosso segmento. Obrigado. Sucesso do trabalho de vocês para salvar o nosso segmento. Obrigado. Sucesso do trabalho de vocês para salvar o nosso segmento. Obrigado.